Thank you.
fim, o grande dia chegou. Estamos aqui hoje, nessa tarde, reunidos perante a presença do nosso Deus e dessas testemunhas de amigos e familiares para testemunhar e abençoar a união de Josiane e Marlon. E para iniciar isso, meus amigos, quero iniciar convidando o nosso Deus para se fazer presente nessa cerimônia. Amém? Grandioso Deus, eterno Pai, graças nós te damos, porque até aqui o Senhor foi conosco. Até aqui o Senhor trouxe a bênção, a prosperidade, abriu as portas para que acontecesse esse momento. Pedimos, Senhor Deus, a tua bênção sobre essa cerimônia, que fique marcado sobre os corações de cada um e desse casal, em nome de Jesus. Amém. E amém. Você que pode se assentar, pode ficar à vontade. Tá lindo, hein, Marlon? Tá bonitão, hein, Josi? Ah, seu cabelo tá lindo. Eu podia começar aqui falando que começou talvez com um gesto muito romântico de um pequeno apaixonado que em seu sítio da família pegou uma flor, uma rosa bonita e entregou na frente dos amigos para aquela que seria talvez a sua namorada, ainda não tinha uma certeza, até porque a Josi é uma pessoa que não demonstra tanto se pode, se não pode. E a flor está guardada até hoje, né? Tá. Ah, tá. Tá, com certeza. Durou 3 dias. Não, tá guardada. Tá guardada. É, isso é onde, mas é. A memória. Está guardada, principalmente na memória. E dali nós acompanhamos namoro, noivado, abençoamos o casamento no religioso, no civil. E hoje estamos aqui na presença de Deus para abençoar a vida de vocês. Ele está suado. É suado. Está quente. Bom, meus amigos, quero trazer uma palavra para vocês que está lá em João, capítulo 2, onde diz: Jesus e seus discípulos também tinham sido convidados para um casamento. Quando acabou o vinho, e a mãe de Jesus, sabiamente, chegou até Jesus e disse: não é preciso. Disse para ele que acabou o vinho. Então Jesus disse para ela: não é preciso que a senhora diga o que eu devo fazer. Ainda não chegou a minha hora. E sem Jesus ter dito mais nada, Maria, mãe de Jesus, disse aos empregados: faça tudo o que ele mandar. Pega tudo que ele pedir para pegar. Se esforça como ele pedir para se esforçar. Porque ele está na festa. Amém? Nessa cerimônia onde Jesus estava, era uma cerimônia de muita festa. Era um casamento. Era um casamento que eu posso dizer que era um casamento pentecostal. Que estava com muita alegria. E era casamento com certeza de crente, porque tinha muita comida. Eita glória! E no meio do casamento acabou aquilo que, na época, nunca podia faltar. Acabou no casamento aquilo que nunca podia deixar de faltar. Acabou o vinho. E o vinho simboliza alegria, o vinho simboliza regozijo, o vinho simboliza bom estado de espírito. E quando eles percebem que ali naquele local tinha acabado a alegria, tinha acabado os bons momentos, tinha acabado a razão de estar todos ali, Jesus estava ali. Não era quando faltou que Jesus foi convidado. Jesus não estava no casamento, porque o noivo recebeu a notícia que tinha acabado o vinho. Então chamaram Jesus porque era a solução. Jesus não estava numa cerimônia de casamento porque ele sabia que iria acabar o vinho, então ele se achava necessário estar ali junto com seus discípulos. Não, ele foi convidado para participar de uma festa. Assim como nós estamos convidando hoje a presença do Doce Espírito
para estar hoje nesta festa. E ao longo do casamento, ao longo da história, ao longo da união de vocês, Jesus e Marlon, pode acabar o vinho. O estoque pode reduzir, mas o que não pode faltar no casamento de vocês é a presença de Jesus. Pode acabar tudo, Marlon. Pode se fechar portas. Podem más notícias chegar. Podem a enfermidade bater na porta, o desespero. Mas se Jesus ter sido convidado para o casamento, a provisão vai estar ali. E é isso que eu quero profetizar sobre a vida de vocês, meus amigos. Que no casamento de vocês, daqui 10, 20, 30, 50 anos de união, se vier faltar algo, se lembre dessa tarde. Se lembre dessas palavras, Mar. Se lembre dessas palavras, Josi. Que tudo pode faltar. De menos a presença de Jesus. Porque quando nós temos a presença de Jesus, nós sabemos que Ele irá prover tudo. Nós não sabemos o que pode faltar lá na frente. Os noivos não sabiam que iria faltar o vinho. E lembra da história? Quando pegaram o vinho e levaram até o mestre, aquele que era o anfitrião, aquele que era o chefe daquela grande festa, ele disse, não estou entendendo. Por que vocês estão trazendo hoje, agora, o melhor vinho, sendo que o melhor é servido no início? Eu quero deixar registrado para vocês, olhando nos olhos de vocês, que se faltar alguma coisa, vai vir algo ainda melhor do que vocês ainda não viveram aqui no início da união de vocês. Amém, igreja? Amém. Estamos felizes, porque entendemos que quando Deus une pessoas, Ele não une apenas homem com mulher, Ele não une apenas o que era para ser apenas uma amizade, Ele não une apenas pessoas, Ele une realmente propósitos. E o propósito de vocês um com o outro é ajudar, é manter firme um com o outro, se mantendo de pé um com o outro, através do terceiro nó. A união de vocês está sendo selada pela união junto com o Espírito de Deus. Se fosse apenas uma união por uma livre e espontânea vontade de vocês, se não tivesse um objetivo, com certeza não existiria um investimento, não apenas financeiro, mas um investimento espiritual, uma renúncia, uma entrega, para que vocês estivessem hoje, aqui neste lugar, desfrutando tudo do bom e do melhor, que é desfrutar da presença de Deus. Quando Jesus viu a necessidade que faltou o vinho, Ele disse, então prepare as talhas e pegue água. Para que haja um milagre, para que haja paz, para que haja alegria, precisa de um esforço. Precisa que se levante e pegue água. Precisa que se levante, pegue o jarro, pegue a vasilha, pegue aquilo que é importante, busque aquilo que vai nutrir a união de vocês. E quando a Bíblia ela fala de água, ela fala de purificação. Quando a Bíblia fala de água, fala de preparação, separação. Estamos aqui nos preparando para um dia encontrar com o nosso noivo. Tenho certeza que o noivo é mais bonito que o mar. É muito mais lindo que o mar. Mas estamos aqui para abençoar a vida de vocês. E eu declaro e profetizo sobre a vida de vocês que a bênção de Deus esteja repousada sobre o casamento de vocês, sobre a família de vocês, sobre a união de vocês, sobre a geração futura que vem através de vocês. Vocês foram unidos com um propósito,
e todos nós entendemos que um completa o propósito do outro. Enquanto o Josi está ministrando para a parede, Mário está tocando. Enquanto Mário está tocando com os olhos fechados, o Josi está olhando para ele e é a outra música, pula. Porque um completa o outro. Porque um está ligado com o outro. E é isso que nós profetizamos e declaramos sobre a vida de vocês. Que vocês estejam ligados um com o outro através do Espírito de Deus. Amém? Glória a Deus. Vamos fazer os votos? Vamos? Pode ser. Você quer que ele seja primeiro? Aham, estou com vergonha. Então vira um para o outro. Pode virar um para o outro. Marlon. Marlon. Ó. Consegui ver. Bom, vamos lá, gente. Basicamente, não é tudo, porque tudo que nós vivemos não daria para servir numa simples coisa. Mas... foi principalmente algumas coisas que marcaram a nossa vida até hoje e com certeza vão marcar até que o Senhor venha. Porque não dá para imaginar que um fique sem o outro, sendo na morte ou na vida, pois nós desde o início já sonhamos com esse momento, com a nossa vida juntos. Então vamos lá. Como vou começar a falar desses 15 dias? Que nesse momento completa um ano, 8 meses e 8 dias. Ou para ser mais exato, 618 dias. Poderia citar aqui as horas, minutos, segundos, milésimos do início de tudo. Até esse momento. Mas não gostamos muito de enrolação, como todos aqui podem perceber. Para muitos pode ser loucura, outros podem achar normal. Já outros nem sei o que pensam, de dois jovens, que, segundo muitos, não viveram nada da vida, não curtiram nada, estão perdendo tempo e poderiam aproveitar mais. Mas, para os que acham loucura, talvez em toda a sua vida viveram nem a metade do que já vivemos. Embora sejamos jovens, mas temos maturidade para encarar qualquer situação. Na realidade, não existe tempo para quem é. Hoje estamos realizando mais um sonho, que nesses últimos meses parecia ser impossível. Depois de algumas noites sem dormir, depois de tantos desafios, mas agora com um sentimento incomparável de felicidade por essa realização. Porque não é apenas uma festa, ou então uma cerimônia, mas hoje selamos o nosso amor diante de Deus, diante daquele que nos sustentou desde o início e será nosso sustento para sempre. Hoje, me sinto honrado em poder dizer que somos marido e mulher. Prometo cuidar de você, prometo respeitá-la, amá-la, sem medida. Prometo sempre estar ao seu lado para cuidar, proteger, ouvir e para tudo que precisar. Que não falte Deus em nossas vidas. E que o nosso lar seja abençoado por ele. Para finalizar, como está escrito em Josué 24:15, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Difícil, né? Oh, meu Deus. Acho que eu não peguei aqui nunca. Essa é a primeira vez. É uma realização de um sonho. Isso não é segredo pra ninguém. E não é um sonho só nosso. Nós estamos aqui dividindo com todas as pessoas que amamos. Mas antes de me declarar pra você, eu queria fazer agradecimentos a pessoas que estiveram ao nosso lado o tempo todo. Pessoas que simplesmente sonharam com a gente. Muito mais do que nós imaginaríamos. A
você. Chegou o tão esperado dia 29 de janeiro. E se você está ouvindo essas palavras, foi porque deu certo. Só nós dois sabemos o quanto sonhamos com esse dia, o quanto foi difícil. E ainda assim, sonhamos com cada detalhe. E o que ninguém sabe é que este dia já era um sonho antes mesmo de nos conhecer. Eu amo dizer sobre a gente, não é segredo pra ninguém. Hoje, diante de Deus e de todas as pessoas que amamos, se concretiza o sonho dele para nossas vidas. Hoje, enfim, nos tornamos um só. E que este dia fique marcado em nossas vidas até quando estivermos bem velhinhos. Faço questão de contar para os nossos filhos e netos sobre as histórias mais lindas das nossas vidas. Lembro quando eu pedi a Deus alguém que me amasse, me respeitasse e fosse bom para mim, com cabelos pretos, um pouco mais alto que eu, mas que acima de tudo amasse ele sobre todas as coisas. E ele me deu um amigo que falava comigo sobre o DVD. Nosso primeiro encontro foi na casa do seu pai. Eu queria muito uma flor. E você me deu. Mas não me deu de qualquer jeito. É. Foi toda uma cena. Eu tava quase casando. É. Graças a Juninho e o Eric. É. O nosso segundo foi você me chamando pra almoçar na sua casa. Que eu achei golpe baixíssimo. Quem conhece a comida? Ganhou pelo estômago. E desde então começamos a orar. Para que Deus cuidasse e conduzisse do nosso relacionamento. E ele cuidou e continuará cuidando. Muitos dizem que foi muito rápido, mas o que ninguém sabe é que somos sensíveis à voz de Deus. E sempre foi nesse propósito. Em nossas orações, sempre prevaleceu a vontade dele sobre nós. Toda decisão que tomamos, tudo teve e sempre terá a ver com ele. Eu agradeço que aqui nos meus votos eu não consigo expressar tudo que eu sinto e desejo viver ao seu lado, porque não caberia em palavras. Obrigada por me completar. Por me dar beijinhos de bom dia, por me trazer paz e por sempre fazer de tudo para que eu seja a mulher mais feliz do mundo. Prometo estar sempre com você nos dias bons e também nos dias ruins. Te amar, te respeitar. Eu prometo até me esforçar para não sair atrasada. Que sejamos ainda mais felizes. Mas e aí, já agradeceu hoje? Quase. Pois agradeço. Vira um pro outro, gente, por favor. Marlon, você promete diante de Deus e 10 testemunhas receber Josiane como sua legítima esposa para com ela viver conforme foi instituído por Deus, promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na saúde, na enfermidade, na prosperidade ou na falta, se mantendo fiel enquanto viver. Eu prometo. O pessoal aí atrás conseguiu ouvir? Vai de novo. Vou repetir tudo não. Marlon, você promete, enquanto viverem juntos,
Sim, eu prometo. Josiane, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber Marlon como seu esposo, para com ele viver conforme foi instituído na lei de Deus. Promete amá-lo, honrá-lo, consolá-lo e protegê-lo na saúde ou na enfermidade, na prosperidade ou na falta, se mantendo fiel enquanto viverem juntos? Sim. Quer de novo? Com certeza. Sim. Quer de novo? Não, já tá bom. Vai. Vamos receber as alianças. Pode ir devagar, vozinha, nesse momento. Ai, meu Deus. Linda, linda. Ela ri. Abaixa o negócio. Estamos aqui ansiosos já por esse momento e queremos apresentar a Deus não dois pedaços de metal nobre. Não estou querendo aqui apresentar a Deus algo que teve valor, um valor humano, um valor de moeda. Eu quero apresentar a Deus aquilo que vai simbolizar a união de vocês e a fidelidade de vocês, da mesma forma que vocês são fiéis com a obra de Deus, da mesma forma que vocês têm uma aliança com o nosso Deus. Queremos apresentar essa aliança que vocês fazem um com o outro, permitindo que nessa união entre vocês venha ter a presença de Jesus. Amém. Pai, nós apresentamos ao Senhor Jesus aquilo que vai simbolizar, ó Deus, a união desse casal. Pai, nós te pedimos, Senhor Jesus, seja com eles, ó Deus. Deus, permita que eles possam viver momentos lindos, incríveis juntos, ó Deus. Mas que eles entendam que tudo veio através da união do Senhor. Deus, nós abençoamos e consagramos, Senhor Jesus, aquilo que vai simbolizar a união entre Marlon e Josiane. Senhor Jesus, te pedimos, una junto com eles nesse relacionamento, nesse casamento, em nome de Jesus. Amém. Você lembra qual que é o dedo? Qual que é a mão? Marlon, repita comigo, por favor. Pode segurar. Deixa eu segurar pra você. Consegue? Josiane. Josiane. Usando esta aliança. Usando esta aliança. Como símbolo. Como símbolo. Da nossa união. Da nossa união. Eu me caso contigo. Eu me caso contigo. Unindo a ti. Unindo a ti. O meu coração. O meu coração. E a minha vida. E a minha vida. Fazendo você participante de todos os meus bens. De todos os meus bens. Pode ficar mais.
Mostra pra ela, mostra pra ela. Acho que você deixou. Você quer que segure pra você, quando você fala? Você quer segurar? Não, não tem. Fominha de microfone, entendo. Marlon. Marlon. Usando essa aliança. Usando essa aliança. Como símbolo de nossa união. Como símbolo de nossa união. Eu me caso contigo. Eu me caso contigo. Unindo a ti. Unindo a ti. O meu coração. E a minha vida. Fazendo de você. Fazendo de você. Participante. Participante. De todos os meus bens. De todos os meus. Tendo trocado as alianças, quero convidar vocês e fazer um pedido a vocês. Se é possível, se ajoelhe. Ajude sua. Em nome de Deus. Sua esposa. Quero convidar os padrinhos que fiquem de pé, por favor. E quero convidar os pais dos noivos. Juntamente com o pastor Daniel, por favor. Os pais dos noivos ao lado dos seus filhos. Pode chegar mais perto, que ainda vai continuar sendo o filho de vocês. Eu imagino, pais, que é uma alegria gigantesca poder entregar seu filho, entregar sua filha, suas joias, aqueles a quais vocês instruíram com tanta responsabilidade. Deixaram eles escolher o caminho a seguir, instruíram eles e hoje eles chegaram até o altar. Deus abençoe a vida de vocês também. Pastor Daniel. Graça e paz a todos. Nós vamos orar nesse momento então, dê a mão das alianças. Todos os demais podem ficar em pé, por gentileza. Pastor, vamos nós aqui. Altíssimo Deus, Deus Todo-Poderoso, nós somos gratos, ó Deus, que pela Tua graça, pelo Teu grande amor, o Senhor nos permite, ó Deus, viver este momento. Nós louvamos o Teu nome, ó Deus, porque o Senhor preservou a Júlia para o Marlon e o Marlon para a Júlia. Obrigado, ó Deus, por este momento de união, e que o símbolo maior, assim como já foi dito, não seja tão somente algo externo, mas a aliança esteja dentro do coração de ambos, Senhor. Haja uma marca, ó Deus, no coração, Senhor, que seja, ó Deus, sim, representado externamente por essas alianças, que na autoridade do Senhor nós a consagramos, ó Deus. E juntamente consagramos essa união em nome de Jesus. Amém. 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 Obrigado. Pode se levantar. Ajuda, mãe. Em nome de Deus, tá? Ajuda, pai. Ajuda, mãe. Bom. Bom. Tendo este casal, Marlon e Josi, passado pelos trâmites legais da lei, se casaram lá no cartório, tudo bonitinho. Acho que ninguém chorou naquele cartório. Se casaram naquele momento e agora aqui com a bênção de Deus, estão pedindo a bênção de Deus.
Então, com isso, eu vos declaro marido e mulher. Glória! Casada! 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 Casado! Casada! Vai cumprimentar depois. Então agora é aquilo que é o mais esperado. Pode beijar sua esposa. Quase, calma, calma, calma. Prepara o ambiente. Fecha os olhos, pessoal. Fecha os olhos ali. Eu não tô vendo nada. Pai, né? Pode beijar. Lá. Os pais podem cumprimentar. Virou meme. Grava aí, grava aí. Virou meme, já era. Deixa aí, Fernando. Quem é, gente? Enfim, casaram. Quem é? Não baixei à toa esse aplicativo. Ó a força. Chegaram até aqui. Convidaram já a presença do Espírito de Deus. Já convidaram Jesus para estar no casamento. E que ele permaneça na união de vocês. Amém. Amém? Quero pedir a todos que estendam as mãos de vocês para esse casal. Você que ama, você que respeita, que admira, que veio aqui pelo carinho, que veio aqui porque conhece a história desse casal. Peço que vocês agora façam assim como eu. Profetize, lance palavras de bênção sobre a vida desse casal. Peça a Deus que deposite as melhores joias, coloque sobre ele as maiores bênçãos, que eles possam viver aquilo que nunca imaginaram viver. Pai, nós abençoamos a vida desse casal, Jesus. Assim como nosso coração hoje se alegra nesta união, nós pedimos ao Senhor, alegre o coração desse casal todos os dias. Enquanto eles viverem, Senhor Jesus, unidos, alegre o coração de cada um deles, ó Deus. Deus, pedimos ao Senhor que o Senhor venha nutrir, ó Deus, dia após dia, este casamento. Nutre, Senhor Deus, esse casamento com a Tua paz, com o Teu amor, com a Tua alegria. Senhor Jesus, com os frutos do Espírito. Senhor Deus, nós pedimos ao Senhor que o Senhor venha se fazer presente hoje e para sempre, Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém e amém. Marlon, Josi, Deus abençoe muito a história de vocês. Deus abençoe.
abençoe, que Deus faça vocês muito felizes.